Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu jardim de rosa do deserto. Você que gosta aí das minhas plantinhas, você que tá chegando agora, se inscreva aí no meu canal, tá bom, meus amores? Curta aí o vídeo, comente, se inscrevam, né? E ative o sininho na opção todos para você estar recebendo aí mais vídeo que eu vou estar sempre mostrando aqui meu jardim. Olha, gente, como é que tá por aqui, ó. Tá bem bonito, viu? Tem flores, tem muita folhagem, muitos botões. Olha como é que eu tô aqui, gente, de botões. Ó, pra isso, ó. Olha que lindeza, coisa mais linda dessa vida, ó. Tudo cheio de botões, viu? Aí vamos passear por aqui. Ó, tem botões, fungado, tá vendo? Olha aí. Aí, gente, porque são criadas na chuva. Tá vendo? Estão criadas na chuva, no sol. Olha aqui, olha, tem uma aqui aberta, escondida. Abriu, eu nem vi, ó. Ó, a óleo, né? Acho que até toda fungada é a florzinha. Olha aí, tá vendo? Olha a quantidade de botões que tem pra ali, né? O bom de cultivar elas na chuva, no tempo, é porque elas dão muitas flores, muitos botões. Tá vendo isso aqui? Olha que lindeza, gente. Aqui é minha sementeira. Ela dá de buquê, viu? Olha aí. Tá cheinha, cheinha de botões. Aí vamos por aqui, ó, a minha outra buquê. Ó, tudo cheio de botõezinhos, que eu sou apaixonada. Olha isso aqui, gente. Ó, muda de galho por aqui, florida. Ó, a minha brisa, com florzinha. Ela tá carregada de botões. Ó. Tá vendo? Olha quem tá aqui, florida. Coisinha mais linda dessa vida. Olha aí, gente. Tá cheinha de botões. A minha grandona tá fungada, vê assim, ó. É normal, viu, gente? Mas olha a folhagem, como tá bonita. Aí, vamos bem aqui. E aqui tá uma ventania, viu? Olha aí. Ventania forte. Aí eu sempre mostro por aqui. A minha grandona, a minha somalense, como tá aqui de flores, ó. Bonita. Pra quem não sabe, meus amores, ela é assim, ó, riscadinha. Tem esses detalhes assim, ó, nas florzinhas. Tem uns risquinhos bem marcados. Ó, tá vendo? E essa daqui é uma black, viu, gente? Ela é bem escura, ó. Essa daqui é uma black. Essa outra aqui também é uma black. Ó, ela é bem escura. Quando tá molhada, é que fica mesmo bem escuro, ó. Aí o percevejo vem aqui e faz isso, ó. Aí eu nem vejo, porque já é bem escurinho, ó. Aí vamos aqui. Deixa eu mostrar por aqui, né, que eu sempre mostro as bonitas. Ó, como tô aqui de flores. Ó, vou já mostrar ali. No último vídeo eu mostrei aquelas lindezas ali, ó, gente. Tá de cacho, viu? De flores. Olha aqui. Olha que sementeira mais linda dessa vida. Tá vendo como ela é bonita? Ó, o tanto de botãozinho. Aí tem outra florzinha lá do outro lado, ó. Ó, como ela é bonitinha. Linda, linda, linda. Ó. Aí vamos bem aqui. Vamos ver aqui a Honey Butterfly. Ela tá com a florzinha aberta. Ó, a minha dama de ouro. Ela tá entrando com flores, viu, gente? E agora que eu tô vendo, ó. Já tá vindo aqui com mais botões. Olha o carrego aqui, gente. Ó. Olha aí, que bonita. A minha dama de ouro. Pra quem tá chegando agora, ela é uma sementeira minha, viu, gente? Eu enxertei aí nesse caldex gigante. Olha aqui a Honey Butterfly. Olha aí. Olha o espetáculo que é dessa flor. Ó. Ela abre nessa belezura aqui, ó. Tá vendo? Olha, bonita. Ó. Ela é uma flor que não é tão grande, mas ela abre super bem. Ó. Toda, toda com esse detalhezinho, ó, de risquinho marcado. Bonita demais. Ó, como tá aqui a minha carnátil. Tá cheinha de botões. E olha a minha visão daqui, gente. Ó. Tá cheinho de flores. Agora imagine, depois terminar aqui o período de chuva, o tanto que vai ficar bonito isso aqui. Lotado de flores. Ó. Ó, que a LM60. Pensa numa planta boa pra florir. Ó, tá vindo aqui todos
toda cheia no botão de novo. Olha aí. Ó, ó, tá bonitona aí. Ó, minha giganta. Aí, vamos ver. Olha quem foi que abriu. Tá aqui a mocinha de mamãe. Olha, gente, como é linda. A Flamingue. Ó, como ela é bonita. Linda nesse tom de amarelo. Ó. E a minha Triple Flamingue, a vermelha. Tava com bota amarela, coisa mais linda. Você acredita que abortou? É normal, né, gente? Fazer o quê, né? A púrpura, como tá aqui de botões. Que lindona. Isso aqui, ó, gente. Olha que espetáculo. Aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tava agora aqui dando uma olhadinha nas minhas plantinhas, né? Aí, resolvi mostrar aqui pra vocês. Olha, tá vendo como ela é bonita? A minha sementeira. Aí, eu tava aqui olhando, gente. Olha só. Olha que coisinha mais linda, a joaninha, ó. Aí, ainda bem que eu não apliquei nada assim nela, porque senão eu ia matar a bichinha. É uma joaninha, ó, gente. Ela come uns insetinhos. Aí eu deixei ela aí pra compor aqui o look. Olha que bonita essa sementeira, gente. Não tem explicação nesse detalhe aqui, ó. Tá vendo? É bonita. E, ó, a tropical tá abrindo. Abriu, né? Olha que bonita. Olha esse tom de amarelo com vermelho, né? As bordinhas vermelho. Um luxo. Ó, isso daqui já faz dias que tá aberto. Já tá descorando e já tá enorme o tamanho da flor. Olha aí. Gente, espetáculo, viu? Que espetáculo que é essa flor. Belíssima. Aí, minha gente, vamos bem aqui. Ó, já tá. Que outra florzinha abrindo. Dessa lindona, essa daqui é top. Ó. Aí eu tô pegando assim com o maior cuidado, viu, gente? Pra não machucar a flor. Porque qualquer coisinha machuca, aí já funga. Olha o tanto que é bonita. Aí vê 159. Top demais. Ó, casuminho que eu tô sempre mostrando por aqui, ó. Que já fungou. Ó, tá vendo? Aqui é outra buquê. Eu preciso colocar a plaquinha dela aqui. Ó, tá abrindo aqui a florzinha. E aqui é a filha da Bridal Bouquet. Olha aí, gente. Olha, ela é uma riscadinha. Tem uns detalhes em amarelo. Olha aí como é bonitinha. Olha o tanto de botãozinho. Aí já fungou, tá vendo? Aí tem essa outra aqui. É a mesma. Ó. Olha aqui esse outro botãozão. Deve ter umas três camadas. E, ó, tá vindo mais botões. E elas gostam de dar muitos, muitos botões, viu, gente? As filhinhas da Bridal. Ó, aqui é o chocolate. Ó, tá com botões. Aí, gente, olha que visão mais linda que tá dessa cristata. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra você, né? Você que tá chegando agora no canal. Aí, quer saber das bonitas? Olha isso aqui, gente. Deixa eu ver onde é que eu pego. Olha, tá pesada. Tá vendo como tá pesada, ó? Ó. Olha pra isso aqui de flores. Ô, escândalo. Olha aqui quem tá aparecendo. Pandorinha. Panda. Ei, Pandora. Cadê a menina mocinha de mamãe, hein? Ih, não quer nem confiança. Voltando aqui, gente. Olha isso aqui. Ó. Me chama a atenção de longe, viu? Olha pra isso. Deixa eu passar aqui um pouquinho. Olha que espetáculo que tá. De flores dessa cristata. Tá vendo como é bonita? Esse buquezaço. Ó. E aqui a Look Pink, né? Que eu já mostrei pra você antes. Mas olha que lindeza que tá, gente. Abriu. Deixa eu ver. Eu acho que abriu todas as florzinhas agora. Olha como tá bonita. Enxertada na muda de galho. Ó. Tá vendo? Isso aqui com o tempo vai ficar uma bichona bem gorducha. Como essas florzinhas aqui, gente. Ó, é de babá, viu? O tanto que vai ficar bonito. Aí, vamos bem por aqui, né? Vamos voltear por aqui, né? Um pouquinho. Ó, aí tá aqui minhas mudinhas. Estão tudo por aqui, tudo verdinha. Ó, isso aqui é a minha Zoe. Ainda não vi flor da Zoe.
Olha, gente, quem tá aqui aberta. Olha que linda. Tem elas que abrem aqui, eu nem vejo. Olha, quando vou ver já tá fungada. Ó, tá vendo? Aqui a minha... Deixa eu ver onde é que foi que eu anotei aqui o nome. A Isabelle. Olha aí, gente, tá soltado. Mas tá bonita demais. Olha aí o detalhe dessa flor. Eu amo essas que são assim, ó. Tipo uma camada aqui de uma cor e a outra já é outra cor, ó. Parece duas flores em uma. Olha o tanto que é bonita. Bonita demais, ó. Aí, ó. Com a florzinha aqui também, que já tá aqui, ó. Toda coisadinha véia. Chili Pipe. Dona de uma beleza. Uma cor intensa, ó. Bonita também, viu, gente? Aí as bonitas estão por aqui, né? Moria tudo pelada, olha aqui. Como é que tá aqui a minha TS 350? Toda pelada. Aí vamos bem aqui. Olha as bebezinhas por aqui. Andei arrancando os matos por ali. Mas nasce muito, viu? Olha aqui. Minha outra sementeira. Essa daqui não para. Não para de florir. Olha aí. Que botões mais lindo. Olha isso aqui, gente. Ó. E ela tá assim, né? Toda. Ó, tá vendo? Quando já tá vindo o botãozinho aqui de novo. Aqui eu vejo que cai tanta água em cima dela. E ela todo o tempo resistindo aqui, cheia de botões. Olha aqui as bebezinhas. Bebezinha nada, né? Nem bebezinha mais. Ó. As bichinhas aqui bebem água, viu? Essa daqui ainda não conhece a florzinha. Ó, mas vai sair assim, ó. Rasgadinha. Ó, essa aqui são filhas da Petra. Parece que vai ser bonita. Olha aí. Um bocado tão com botãozinho, ó. Tá vendo? Ó. Tem um bocado aqui. Tem umas que aborta. É normal, né? Fazer o quê? Esse período assim, aborta muitos botões. Aí vamos por aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Olha como tá aqui a minha pituquinha. Olha, gente, a bichinha. Olha, tem até um mato aqui nascendo. Junto. Ó, o bichinho aqui. Ó, parece que tá assim meio sequinha. Seca muito rápido. Tá bem furado aqui embaixo. Ó, tá toda no botãozinho. É a coisa mais linda dessa vida, ela. Ó, desde pequenininha já. Toda no botão. Ó, outro botãozinho por aqui. Flores para conhecer. Olha aqui. Olha aqui, gente, toda cheia no fungo. Ó, olha que coisa mais linda. Amarela. Singela. Olha como é bonita. Eu tenho que dar um grau nelas aqui, ó. Limpar, tem muito mato aqui nascendo também. Olha aí. E é isso, meus amores. Vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Curte aí, comente, se inscreva aí no canal. Em breve voltarei aqui mostrando mais das minhas plantinhas para vocês. E é isso, minha gente. Até o próximo vídeo. Tchau.